acho que não dá não, eu tenho um trabalho pra fazer. Mas você é meu melhor amigo, você tem que fazer companhia quando eu peço. Olha, Denise, aproveitando esse papo de amigo, será que não dá pra você parar de me marcar nessas fotos suas com um coraçãozinho? Sei lá, fica parecendo que a gente tá junto. Qual o problema disso? Ué, é que nós somos só melhores amigos, né? Nada mais. Ai, tá, tanto faz. Nem tudo é sobre você, sabia, Felipe? Eu sei, mas é que... Você deveria ser mais grato por ter uma melhor amiga como eu. Simpática, bonita e bondosa. Ai, o Felipe tá tão apaixonado por mim. Tadinho, não sabe nem disfarçar. Mas não culpo ele. Eu também me apaixonaria por mim. Felipe, não esquece que a minha festa de 15 anos é semana que vem. E você vai, né? E eu tenho outra opção? Não! Alguém pode me emprestar uma borracha? Eu acho que eu tenho uma aqui, peraí. Não, deixa que eu empresto. Ei, e não pede mais nada pra ele não, tá? Se eu uso vestido preto, se eu uso vestido vermelho. Mas se eu for usar preto, você vai usar preto também. Tá bom, eu uso. Então tá bom. Mas vermelho é uma cor tão bonita, não acho? Tanto faz, cara. Mas você tem blusa vermelha? Se você não tiver, você vai ter que comprar. Tá bom, Denise. Tá bom, compro. Escuta aqui, Felipe. É a minha festa de 15 anos. E você vai ser o meu príncipe. Vai ser a melhor festa de todas. Tá, não duvido. Eu não quero você conversando com nenhuma garota, Felipe, porque você é o meu melhor amigo. E você tem que conversar só comigo. Aliás, você vai ficar o tempo todo comigo na festa. Olha, você não acha que você tá sendo um pouco possessiva, não? A gente é só amigo. É óbvio que somos só melhores amigos. Eu, hein? E nem falei nada demais. O mundo não gira ao seu redor. Comprar um refrigerante, tá? Não sai daqui. Tá. Ele tá sozinho. Ele quase nunca fica sozinho. Será que eu entrego o desenho pra ele? Mas se ele não gostar, ele nem sabe o meu nome. Eu tenho que tentar. É minha chance. Cheguei. Maneiro. Aqui tem gente olhando demais pra você. Quê? Como assim? Só vamos. Deixa pra lá. Ele nem é meio da bola mesmo. Ele vive grudado na Denise o dia inteiro. E mesmo que colocasse minha timidez de lado, não ia mudar nada.
Eu não conseguiria colocar 5 palavras na mesma frase para conversar com ele. Essas garotas da escola são tão atiradas pra cima de você. Uhum. Você não se incomoda, não? Muito. Tipo, eu me incomodo, né? Porque eu sou sua melhor amiga. É, aqui, eu lembro. Acabei de lembrar que eu tenho que ir lá na secretaria entregar uma peça do médico, então depois a gente se fala, valeu? Tchau. Pera, e eu? Tá, tanto faz. Nem ligo mesmo. Foi mal, nem te vi. Deixa que eu te ajudo. Deixa que eu pego os desenhos. Nossa, você desenha muito bem. Sério? Você acha? Obrigada. Qual o seu nome mesmo? Você estuda na minha sala, não é? Bianca. É, eu estudo com você há 10 anos. É que eu sou meio distraído. Eu não presto muita atenção em quem tá na sala. Mas valeu aí então, Bianca. Tamo junto. Depois a gente se fala. Tchau, Felipe! Olha, eu postei essa foto com você e agora você curte, comenta e reposta nos seus stories. E aqui, não fica falando que a gente é amigo não, tá? Ué, mas é o que a gente é, né? Tá olhando pra onde, meu filho? Eu tô falando com você! Tá, eu já entendi. Vou repostar, cara. Acho bom mesmo. Eu te contei que tem umas meninas da outra turma pedindo convite pra minha festa? Gente sem noção, né? Ah, você bem que podia convidar a Bianca, né? Quê? Essa garota aqui? Nunca nem ouvi uma palavra dela. Vou convidar ela pra quê? Mó estranha, cara. Eu não acho ela estranha. Ela é legal e desenha mó bem, pô. Dane-se, Felipe. Quem é ela? Essa garota nem tem nome. Você acha que eu vou deixar ela pisar na minha casa? Você sabe quem meus pais são? Bom, se você não convidar ela, eu não participo da sua festa. O quê? Você é idiota! Somos melhores amigos! Por que você tá exigindo a presença dessa garota que você nunca sequer trocou uma palavra? Ué, porque eu também quero ter mais amigos. Você não precisa ser pra sempre a única pessoa que eu converso aqui na escola, Denise. A sua melhor amiga desde a infância já devia ser o suficiente. Para de drama, Denise. Que tem? Você tá complicando demais. É só dar um convite pra ela. Um convite a mais não vai fazer diferença nenhuma. Ela é tão sozinha. Ela ia gostar. Eu não sei por que você tá exigindo tanto a presença dessa garota. Eu tenho que ser a única na sua vida. Que? É, eu tô dizendo que você não pode ter outras amigas. Se você fosse a minha amiga de verdade, você não ia se importar de eu ter outros amigos legais que nem você. Só dá o convite pra ela logo. Tá. Toma. É pra ir com uma roupa decente, tá? Lá não é esses lugares que você frequenta, não. Obrigada, Denise. Viu? Foi tão difícil assim? Não, mas ela vai ficar excluída de qualquer forma, porque você vai ficar do meu lado o tempo todo.
Ei, Felipe. Eu fiz um desenho seu. Poxa, ficou muito legal, Bianca. Valeu. Nossa, garoto, você é muito emocionada mesmo, né? Mal falou com ele e já desenhou ele. Stalker. Bianca, quer sair comigo hoje mais tarde? Eu? Que sair o quê, garoto? Você tem compromisso lá em casa, a gente tem trabalho. Que trabalho? A gente não tem trabalho nenhum pra fazer. É, temos sim. E você ainda escolheu ser do meu grupo. Mas o que, que tem também? Dá pra fazer as duas coisas, não tem problema. Eu consigo conciliar. Bem. Ele falou comigo. Não só isso, ele me chamou pra sair. Quase deu certo. Se não fosse pela Denise. Mas talvez a festa dela seja a oportunidade perfeita pra mim me aproximar dele. Agora que ele já sabe meu nome e tá falando comigo. Ah, eu tenho que estar perfeita. O Felipe vai estar lá e... Ah, pelo menos ele já tá na minha, né? Finalmente. Quer dizer, eu espero, né? Mas será que ele só tem olhos pra mim? Ah, quer dizer, óbvio. Olha pra mim. Mas não custa nada consultar no celular mágico. Celular meu. Existe alguém que o Lip está mais apaixonado do que eu? É óbvio que sim, minha filha. Você não se tocou ainda, não? Ele está apaixonado pela Bianca, aquela menina tímida e esquisita. Quê? A Bianca? Aquela menina que fica desenhando pelos cantos? Isso é impossível, celular mágico. Você já viu como ele olha pra ela? Ela pode ser até que não chama mais atenção na escola, mas ela é uma verdadeira princesa. Elegante, amorosa e educada. Não, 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 isso não pode ser real. O meu Felipe não. Essa menina tem que sair da escola o mais rápido possível, senão ela vai estragar os meus planos com ele. Ela vai ver. Eu vou atrás dessa garota e fazer com que ela nunca mais estrague meus planos com o Felipe de novo. Ai, eu ainda nem acredito que o Felipe falou comigo. Eu sou apaixonada nele desde a quinta série. Parece que eu tô sonhando. Parabéns, Bianca. Você deve estar adorando que esse seu planinho sujo e baixo tá dando certo, né? Denise? Do que você tá falando? Você sabe muito bem do que eu tô falando, garota. Não se faz de sonsa. Você acha mesmo que vai tirar o Felipe de mim? Denise, calma. Você tá se equivocando. Eu não quero tirar ninguém de... Fica puxando assunto com ele, desenhando ele, se jogando até no chão pra ele te ajudar. Você acha mesmo que eu não me liguei na sua? Mas, até onde eu sei, vocês são só amigos, não são? Escuta aqui, eu vou ser bem direta com você. Você vai pegar suas coisas e ir embora da cidade. Vai correr pra bem longe daqui e nunca mais vai pisar na escola, ouviu? Denise, isso é uma obsessão, não faz bem pra você mesma. Cala a boca, você vai fugir daqui e nunca mais vai ver o Felipe, escutou? Não, eu não vou. Como é que é? Alonso, eu abaixo a cabeça pra você e pra todo mundo daquela escola. Mas eu percebi que eu não preciso ter medo de você. Nem de ninguém. É que... Pega! Você perdeu o senso do perigo ou não sabe quem são meus pais? Meus pais têm poder. E mais que isso, eles conhecem muita gente perigosa. Eu já tenho o endereço de toda a sua família. Quê? Vê se não são esses aqui. Você não pode.
pode fazer isso. Eu posso. E vou se você pisar naquela escola de novo. Então foge pro lugar mais longe possível. Caso contrário, quem vai pagar por isso é a sua família. Se é que você me entende. Pode começar a correjar, garota. Anda, some! Não, por favor, Denise, não faz isso. Me deixe em paz. Eu não tenho a mínima dó de você. E não vai ser você que vai estragar meus planos com o Felipe. Você não vai querer arriscar, né? Anda! Corre! Corre! Problema resolvido. Que ela não vai me encontrar. Quer dizer, acho que aqui ninguém nunca vai me encontrar. O garoto nunca nem falou comigo. Daí, quando o Felipe me nota, isso acontece. Agora, eu nunca mais vou poder falar com ele. Só porque a Denise e os pais dela são perigosos e ameaçaram a minha família. Eu nunca fiz nada pra Denise, isso não é justo. Tudo isso pra ter um garoto só pra ela. O Felipe nunca vai amar ela de verdade se ela continuar sendo assim. Agora eu não tenho outra opção a não ser me esconder por sabe-se lá quanto tempo. Talvez pra sempre. Eu já perdi o Felipe. Não posso arriscar perder minha família também. Thank you.
não aguentava mais essa aula. Ué, cadê a Bianca? Ela não veio hoje. Ela nunca falta a aula. Eu ouvi falar que ela fugiu da cidade e saiu da escola. Ninguém sabe onde ela tá. Tem certeza? Que estranho, ela nem falou nada com ninguém. Por que você tá assim? Você sente algo por ela? Ué, e se eu sentisse? Qual o problema? Porque você é meu... Porque você merece coisa melhor. Ela era gente boa, doce, meiga, tímida e muito linda também. Eu ainda não acredito que ela foi embora assim, do nada, sem se despedir de mim. É melhor assim. Você sabe que você é minha melhor amiga, né, Denise? Amiga, né? É. Enfim, não vou enrolar aqui. Lembra que esse final de semana já é minha festa, tá? Tá. Pronto, tudo dando certo. Agora com a Bianca longe, o Felipe vai voltar apaixonadinho por mim. Celular, celular meu. Agora com o encosto da Bianca bem longe, existe alguém que o Felipe seja mais apaixonado do que eu? Você achou mesmo que só tirando a Bianca da escola ele ia esquecer ela? Ele ainda está apaixonado por ela. Quê? Ainda? É, parece que o amor verdadeiro ninguém consegue quebrar. Não! Como? Não é possível! Não é justo! Celular mágico! Como eu posso fazer o Felipe esquecer essa garota e pensar só em mim? Tem que ter um jeito! Tem um jeito. Eu vou mandar duas maçãs enfeitiçadas. Faça com que o Felipe e a Bianca mordam e eles nunca mais vão lembrar um do outro. Só um beijo de amor verdadeiro pode quebrar essa maldição. Alô? Felipe, eu preciso que você venha aqui em casa, agora! E aí, o que foi? Eu tava tentando saber mais sobre o desaparecimento da Bianca. A família dela não sabe onde ela tá. Você acredita nisso? Eles vão denunciar como desaparecimento. Tá, tanto faz. Eu só preciso que você morda essa maçã. Pra quê? É uma tradição da minha avó. É pra dar sorte um dia antes do aniversário. Sorte? Que diferença vai fazer? Só come logo. Ela vai ficar feliz. Tá, eu posso só buscar uma água pra tirar um pouco do gosto, então? Eu odeio maçã, você sabe. Meu Deus, cheio de frescura. Tá, vai logo. Então ele morde a maçã e se esquece da Bianca. E a Bianca morde a maçã e se esquece do Felipe. A Bianca é uma sonsa. Vai ser fácil. Thank you.
Pronto, já mordi a maçã. Pera, quê? Como você já mordeu a maçã? Você nem desma... Quer dizer... Quer dizer o quê? Hein, Denise? Você tem alguma coisa pra me contar? Do nada, a Bianca some. De repente, você tem alguma coisa a ver com o sumiço dela, né? Eu não sei do que você tá falando. Denise, para de ser uma pessoa surtada. E me responde. Onde a Bianca tá? Longe, em um lugar que você nunca vai encontrar. Esquece ela, Felipe. Você tem que ser meu. Meu! Denise, para de ser má assim com as pessoas. Me fala onde ela tá, todo mundo preocupado. A família dela também. Em um lugar muito longe. Você nunca vai encontrar. Me fala. Me solta! Droga. Se a Denise der com maçã envenenada pra Bianca e ela morder, vai se esquecer de mim. Eu tenho que achar ela antes da Denise. Não sei quanto tempo mais eu vou aguentar nessa floresta. Mas eu tenho medo de voltar e acontecer alguma coisa com os meus pais. Minha família. Às vezes eu me pergunto se um dia o Felipe vai descobrir toda a verdade. Ali tá ela. É, até que você conseguiu se esconder direitinho, hein, Bianca? O que você quer aqui, Denise? Eu já fugi, eu não vou voltar mais pra escola. Me deixa em paz. Calma. Eu só vim aqui trazer alguma coisa pra você comer. Eu também não quero que você morra de fome, né? Sério? Você pensou nisso mesmo? Claro! E se você comer a maçã, quem sabe eu possa retirar a ameaça que eu fiz e você possa voltar para a escola e para a cidade. Mas o que morder a maçã tem a ver com isso? Nada, ué. Mas você deve estar com muita fome e tem que estar viva até lá, né? Enfim, quem sabe eu te perdoo até meu aniversário. Mas por agora, continue nessa floresta e não saia daqui. Ouviu? Já tô me sentindo fraca, sem forças. Sinto que se eu não comer nada, eu vou desmaiar a qualquer momento. Nem se eu quisesse sair pra comer alguma coisa e depois voltar. Não tem como. Eu não lembro nem um caminho por onde eu vim. Thank you.
Bianca! Bianca! Não! Bianca, não! Por favor, Bianca! Bianca, não! Por favor, Bianca! Por favor, acorda! Bianca, acorda, por favor! Por favor! Quem é você? O que você tá fazendo aqui? O que eu tô fazendo aqui? Droga! Você foi enfeitiçada mesmo! Bianca, é o Felipe! Você não se lembra de mim? Não, eu nunca vi você na vida. Sou eu, Bianca, o Felipe! Aquele que sempre sentou na sua frente na sala. Que esbarrou em você aquele dia. Que elogiou seus desenhos. E que ficou encantado com você. Por causa desse seu jeito meigo e tímido de ser. Você tem que se lembrar, Bianca. Por favor. Eu nunca vou me perdoar se você não conseguir lembrar quem eu sou. A culpa foi minha. Por não ter conseguido ver o mal que a Denise queria te fazer. Você precisa se lembrar. Por favor, Bianca. Olha. O desenho que você fez de mim. Você me desenhou. Sou eu. Você não lembra? Olha, desculpa, mas... Não, eu não lembro disso. E... Eu não faço a menor ideia de quem você seja. Pera. Eu acho que eu já sei o que pode quebrar o feitiço. Eu já vi um filme parecido na minha infância. Foi mal, nem te vi. Deixa que eu te ajudo. Nossa, você desenha muito bem. Felipe, é você? Bianca, você se lembrou? O que aconteceu? O que você tá fazendo aqui? A Denise, ela te envenenou e eu vim aqui pra te salvar. Ela me deu uma maçã. Ela me fez sair da cidade, da escola. Ela me perseguiu pra mim não voltar nunca mais. É, a gente tinha falado disso. Você desapareceu do nada, nem se despediu de mim. Não, foi ela. Eu nunca faria isso. Foi tudo ela. Você me achou. Te achei. É lógico que eu ia te achar. Salvou. É claro que eu te salvei. Mas isso não importa mais agora. O que importa é que a gente tá aqui e tá junto. Eu tava com medo de te perder. De você se esquecer de mim pra sempre. De você ir embora e não voltar nunca mais. Eu sempre fui apaixonada por você. E agora que você me notou,
Eu não podia deixar passar. Eu não ia desistir. E no fim, eu e o Felipe pudemos ficar juntos. Depois que ele me salvou, voltamos para a cidade. O Felipe já não era mais amigo da Denise. E ele fez ela retirar a ameaça. Caso contrário, ele denunciaria ela e seus pais. Eu pude voltar para a escola, ser livre e fazer meus desenhos, sem medo ou sem ter que me esconder. E finalmente, eu e o garoto que eu sempre admirava de longe, agora eu podia amar de perto e viver o nosso felizes para todo sempre.